Oh, tem só 5, fizemos só 5 km de bike hoje, só 5 e já tá molhado de suado. E olha que o tempo, nem tá sol, véio, nem tá sol, tá nublado, mas tá super úmido. Nós estamos completamente já molhados. Olha o cabelo do nosso amigo Dan ali. Oh, tá meio molhado. Isso aqui é o país úmido, né? Mas já não posso falar a mesma coisa do lado, né? Continuamos aqui no nosso templo budista. Como eu estava falando aquela mensagem, é incrível como é que muitas vezes nós julgamos simplesmente pela aparência, simplesmente julgamos por aquilo que os outros falam, né? E poucas vezes a gente se dá o trabalho de realmente conhecer as pessoas, a conversar com as pessoas, a entender as pessoas, né? Mais profundamente, só aí que a gente consegue mesmo ter uma conexão real com as pessoas, né? Então eu te convido mesmo sair da sua zona de conforto e a conhecer as outras pessoas e a se conectar com o nosso mundo, e você vai ver que as pessoas têm uma beleza dentro de cada um. Dentro de cada um de nós existe uma beleza incrível, existe uma coisa muito boa que parte dentro de nós, né? É isso aí, valeu!